certeza, acho que é um desafio e eu tô muito feliz. Se eu não me estabilizar, tentar aprender o quanto mais possível a fala. Jogador rápido, que a todo momento quer ir pra cima, e acho que meu ponto forte é chutar no gol, procurar fazer o gol a todo momento. Ainda há um minuto, será o último minuto. Aí um minuto, segundo. Um minuto. Vale, vamos. 411, perfeito. Eu conversei muito com o Fabinho, com o Alisson que joga aqui, os brasileiros, então me passou que é um clube muito grande e acho que isso aí todo mundo conhece. Só espero retribuir todo o carinho e um dia fazer história aqui.